Oi, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal e hoje eu vou trazer para vocês mais uma tendência. Sabe que quando surge tendência aí que me chama a atenção, eu gosto de vir aqui e fazer com vocês, né? Hoje eu vou fazer para vocês aí a decoração que tá super em alta e tendência aí nos Estados Unidos. Mas como os nossos clientes, a gente vive nas redes sociais hoje em dia, pintou novidade, todo mundo tá querendo, né? Então eu vou ensinar para vocês aí essa tendência maravilhosa, super bacana, achei bem legal e bem interessante, né? É o Burn Away Cake, gente, ou seja, o bolo queimado. Então eu vou fazer com vocês essa decoração e vem comigo. Antes de eu começar a ensinar aqui pra vocês, já quero convidar você que estiver me assistindo pela primeira vez, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho de notificação pra todos, deixa aquele like abençoado e compartilha os vídeos pra fortalecer o crescimento do nosso canal aí. E eu ter condições de continuar ensinando vocês cada vez mais. Bora pra aulinha aí que hoje promete. Então, o mais importante para essa decoração super funcionar é vocês terem um bolo já recheado aí, super gelado. Coloca no freezer ele aí por uma hora e meia antes de você decorar, porque tem que estar bem gelado para funcionar, tá? Aqui eu vou fazer um bolinho de aro 15 por 10. Eu vou cobrir esse bolinho, vou desenformar aqui para vocês verem que realmente é um bolo de verdade que a gente vai comer no final. Vou cobrir todo o meu bolinho e já volto mostrando a técnica para vocês, porque a intenção dessa aula é ensinar essa técnica para vocês, tá? Para não demorar muito o vídeo, vamos cobrir ele já. Então, importante a cobertura branca, porque o fundo do nosso papel é branco, tá? Cobri ele com chantilly bem gelado e agora eu tenho aqui, ó, duas imagens de papel arroz, tá? O papel arroz, ele é comestível. E aí você pode usar tanto imagem para fazer essa surpresa, quanto você pode usar escrita. Eu vou usar escrita, tá? Então, circulei aqui o tamanho da minha forma e vou recortar os meus papelzinhos arroz. Então, eu preciso ter as duas imagens do mesmo tamanho do bolo, né? Então, eu coloco a primeira que eu quero esconder aqui embaixo. Assento com os dedos bem sequinho, todo o meu papel arroz aqui. E agora a gente vai pro próximo passo. Agora a gente vai precisar fazer uma camada aqui para sobrepor o outro nosso papel. Eu vou utilizar um bico, mas vocês podem usar um bico perlé ou pode ser só a manguinha de confeitar mesmo, tá? E aí a gente vai fazer aqui, ó, precisa ter uma camada bem altinha aqui do bolo. Precisa ter uma distância bem considerável de lá de baixo, tá? Feito isso, a gente vai colocar nossa outra imagem aqui em cima. E aí, eu vou encostar só as beiradinhas dela aqui, tá? E vou fazer um acabamento aqui. Comenta bastante aqui embaixo se vocês gostarem do vídeo, tá? E deixe sugestão de temas pra gente trazer mais outras versões desse bolo aqui pra vocês, tá? Sei que no final do vídeo vai ter gente que vai falar que é perigoso, não sei o quê, mas isso vai ficar pro cliente descobrir se ele acha perigoso ou não, tá? Mas vocês vão ver que não é nada perigoso. Vou fazer um acabamento aqui embaixo também, só pra combinar. Eu fiz uma decoração aqui bem... Só para dar uma finalização no nosso bolinho mesmo. E agora a gente vai para a parte mais importante. Que no caso, essa parte, quem vai fazer vai ser o nosso cliente. Muito importante fazer isso para o nosso papel não pegar umidade, tá? Então, o acabamento tem que estar um ponto firme da cobertura e manter essa distância lá de baixo. E agora vamos ver se deu certo. Muita calma nesta hora.
E a surpresa vai acontecendo, né? E aí vai aparecendo a surpresa, gente. Olha que bacana. O importante é esse papel de cima estar sequinho para ele, tanto para ele pegar o foguinho, né? Quando chegar ali no chantilly, o fogo já vai apagar, então não tem nada de perigoso, né? É só o cliente cuidar aí para não deixar encostar o cabelo próximo, né? E olha só, por isso que é importante estar bem gelado, tá? Ainda mais recomendado é vocês aplicarem o papel arroz de baixo, levar para a geladeira, para depois vocês virem com a camada de cima. Mas, olha que perfeito, gente! Top, né? Super funcionou, não dá nenhum desastre. O único cuidado aí é o cliente cuidar para não queimar o cabelo, né? Pode e aí? Ficou perfeito? A mensagem foi bacana? A mensagem foi bacana, né? O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer, né? Então, tá aí. Pela manhã. Pela manhã. Ou amanhecer. Então, isso aí, gente. Queria muito compartilhar com vocês essa tendência e eu tenho visto já rodando aí nas redes sociais. Aí vocês sabem que quando me interessa, eu trago para vocês. Gostou? Não esquece de curtir, compartilhar e deixa a sugestão de outros temas para mim trazer aqui. Eu já tenho outras ideias na cabeça e logo vou trazer para vocês. É isso aí, amores. Um beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!